Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo repleto de insights e orientações valiosas. Eu sou Alan Faleiros, fisioterapeuta, trabalho com intervenção da dor e sou apaixonado por ajudar pessoas a superarem seus desafios físicos. Hoje vamos embarcar em uma jornada especial, explorando um dos temas mais relevantes no mundo esportivo e da fisioterapia, a reabilitação do ligamento cruzado anterior, ou, comumente conhecido, LCA. Você já se perguntou por que lesões do LCA são tão comuns entre atletas e entusiastas do esporte? Ou talvez como um fisioterapeuta pode ser o seu maior aliado na jornada da recuperação? Estas são perguntas cruciais e neste vídeo vamos mergulhar nessas respostas. Vou guiá-los através do labirinto da lesão do LCA, revelando não apenas como ela ocorre, mas também estratégias eficazes para o tratamento e prevenção. Esse vídeo é uma mina de ouro para qualquer pessoa que busca entender melhor essa condição. Seja você um profissional de saúde, ou um atleta ou alguém que simplesmente ama se manter ativo. É importante que nós saibamos reconhecer os sinais e sintomas de uma lesão do ligamento cruzado anterior. O papel vital do fisioterapeuta na sua recuperação e retorno às atividades, estratégias inovadoras de prevenção para manter os seus joelhos seguros e saudáveis. Se você busca conhecimento profundo e conselhos práticos sobre como lidar com lesões do LCA, esse vídeo é para você. Então ajuste o seu assento, prepare-se para anotar algumas dicas valiosas e vamos começar essa viagem de aprendizado juntos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo, nenhum dos nossos conteúdos futuros. Imagine você, um apaixonado por esportes, no meio de uma partida intensa de futebol. De repente, ao fazer uma mudança rápida de direção, você sente um estalo no joelho, seguido de uma dor aguda. Infelizmente, esse é um cenário comum para muitos atletas e pode ser o sinal de uma lesão no ligamento cruzado anterior, também conhecida como LCA. Essa lesão não escolhe as suas vítimas. Pode acontecer com um jogador profissional em campo ou com alguém jogando uma partida casual no final de semana. O LCA é crucial para a estabilização do joelho, especialmente em movimentos que envolvam paradas bruscas, mudanças rápidas de direção ou torções. É como um cabo de aço que mantém uma ponte suspensa, essencial para a estrutura, mas vulnerável quando submetido a forças inesperadas. A boa notícia é, com o tratamento certo, muitos se recuperam totalmente dessa lesão. A jornada de recuperação pode incluir fisioterapia rigorosa, uso de equipamentos de apoio e até mesmo cirurgia, dependendo da gravidade. Cada caso é único e o caminho para a recuperação depende de diversos fatores, como a condição física do indivíduo e a natureza da lesão. Mas se pudéssemos evitar que isso acontecesse, prevenir uma lesão do LCA é possível com treinos específicos que fortalecem os músculos ao redor do joelho, melhoram a coordenação e a consciência corporal. Pense em um jogador de basquete praticando saltos e aterrissagens controladas. Esses exercícios não são apenas para melhorar o seu jogo, mas também para proteger os seus joelhos de lesões como o do LCA. Nesse artigo, vamos mergulhar mais fundo na anatomia do LCA, entender por que as lesões acontecem e explorar os métodos de tratamento. Além disso, vamos discutir estratégias práticas para fortalecer o seu corpo e sua confiança, evitando que essa lesão comum atrapalhe sua paixão pelo esporte. Pense no ligamento cruzado anterior como um dos pilares essenciais da estabilidade do seu joelho. Imagine que o joelho é uma complexa engrenagem de um relógio, onde cada peça precisa funcionar perfeitamente. O LCA é como um elo crítico nessa engrenagem, conectando a tíbia, o osso da canela, ao fêmur, aquele osso da coxa. Essa conexão não é apenas superficial, é um vínculo profundo que mantém tudo em harmonia. Quando você corre, pula ou muda de direção rapidamente, o LCA entra em ação. Ele trabalha incansavelmente, assegurando que a tíbia não deslize para frente em relação ao fêmur. É como um guarda de trânsito, controlando o movimento e garantindo que tudo corra sem contratempos. Além de prevenir esse deslizamento indesejado, o LCA é um maestro dos movimentos rotacionais do joelho. Sem ele, os movimentos rotativos seriam descoordenados e perigosos, como um carro sem um volante funcional. Infelizmente, apesar de sua resistência e importância, o LCA não é indestrutível. Ele pode ser lesionado, especialmente em situações onde é forçado além dos seus limites. Por isso, compreender sua função e cuidar bem dele é crucial, não apenas para atletas, mas para todos que desejam manter seus joelhos saudáveis e funcionais. Então vamos entender os seus riscos. Quando falamos sobre lesões do LCA, muitos se perguntam como isso acontece. Bem, há várias maneiras. Entender essas causas é como aprender a ler um mapa que mostra onde os perigos estão escondidos. Vamos explorar algumas das rotas mais comuns que levam a essa lesão. Movimentos de torção. Imagine um jogador de futebol driblando rapidamente
mudando de direção de forma abrupta. Esses movimentos de torção são como testes de resistência para o LCA. Quando o joelho gira de forma repentina e intensa, especialmente durante paradas súbitas ou giros rápidos, o LCA pode ser forçado além do seu limite, levando então a uma lesão. Impacto direto. Agora pense em um jogador de rugby sendo derrubado. Esportes de contato muitas vezes envolvem colisões diretas nos joelhos. Esses impactos podem esticar ou até romper o LCA, especialmente se o joelho for atingido de maneira que o empurre para trás ou para os lados. Aterrissagens incorretas. Visualize um jogador de basquete aterrissando após um salto alto. Se os joelhos dobrarem para dentro, uma posição chamada de valgo, o LCA fica sob grande pressão. Essas aterrissagens erradas aumentam o risco de lesões, pois forçam o ligamento em uma direção não natural. Mas também temos os fatores anatômicos e genéticos, que alguns de nós nascemos com um mapa que indica uma predisposição maior para lesões do LCA. Características anatômicas, como um LCA naturalmente mais fino, ou fatores genéticos, que podem colocar algumas pessoas em risco maior. Conhecer essas causas é como ter uma bússola para navegar no mundo dos esportes. Ao entender como as lesões do LCA acontecem, podemos tomar medidas preventivas mais eficazes, seja na forma como jogamos, nos exercícios que fazemos, ou até mesmo na maneira como aterrissamos após o salto. Prevenir é sempre melhor do que remediar, especialmente quando se trata da saúde dos nossos joelhos. Quando o ligamento cruzado anterior é lesionado, seu corpo envia sinais claros de que algo não está certo. Vamos mergulhar nos sintomas típicos de uma lesão do LCA, para que você possa reconhecê-los como um profissional de saúde e identifique os sinais vitais. Vamos mergulhar nos sinais típicos de uma lesão do LCA, para que você possa reconhecê-los como um profissional de saúde e identifique os seus sinais. Inchaço imediato no joelho. Imagine seu joelho como uma esponja que se enche de água. Após a lesão do LCA, o joelho muitas vezes incha rapidamente. É a resposta do seu corpo ao dano interno, como um alarme soando para dizer que algo está errado. Dor intensa durante e após a lesão. A dor é um grito do seu joelho por ajuda. Pode ser aguda, intensa, um sinal claro de que você pode ter lesionado o seu LCA. Essa dor não é apenas um incômodo, é um aviso de que o joelho foi comprometido. A perca da estabilidade do joelho. Ou seja, imagine tentar equilibrar um objeto pesado em uma base instável. Após uma lesão do LCA, muitas pessoas sentem que o joelho está solto ou instável, como se não conseguisse suportar o peso do corpo de forma confiável. A dificuldade em movimentar o joelho. Quando o LCA é lesionado, dobrar ou esticar o joelho pode se tornar uma tarefa difícil. É como se as dobradiças de uma porta estivessem enferrujadas, restringindo assim o movimento normal. Uma sensação de estalo no momento da lesão. Muitos descrevem ouvir isso ou sentir um pop no momento da lesão. É um sinal característico, como um cabo de aço se rompendo, indicando que o ligamento foi, então, gravemente afetado. Ou seja, reconhecer esses sintomas é crucial para uma resposta rápida e eficaz, assim como você conhece os sinais de quando um carro precisa de reparos pelo barulho do seu motor ou pela luz de aviso no painel. Reconhecer os sintomas de uma lesão do LCA é vital para cuidar da sua saúde e do seu joelho. Em seu diagnóstico, quando suspeitamos de uma lesão do ligamento cruzado anterior, é como embarcar em uma jornada de detetive. O diagnóstico começa com um exame clínico detalhado, um pouco como montar um quebra-cabeça. Cada peça de informação, desde o histórico do paciente até os sintomas, nos ajuda a ver o quanto completo é esse quadro. E muitas vezes precisamos de uma lupa mais poderosa, com uma ressonância magnética, que nos permite espiar dentro do joelho e avaliar a extensão da sua lesão. Dentre os tratamentos, existe o tratamento conservador. Nem todas as lesões do LCA exigem uma solução drástica. Lesões menores ou parciais podem ser abordadas de maneira conservadora. Imagine isso como um caminho cuidadoso por um jardim, usando ferramentas como a fisioterapia, exercícios de fortalecimento muscular e técnicas para reduzir a inflamação. É um processo cuidadoso e paciente, mas pode trazer excelentes resultados sem a necessidade de cirurgia. No caso cirúrgico, no entanto, há casos que o caminho conservador não é o suficiente, especialmente quando o LCA está completamente rompido. Aqui entramos no território da cirurgia, muitas vezes envolvendo a reconstrução do LCA. Pense nisso como uma reforma estrutural, onde usamos enxertos para substituir a estrutura danificada, assegurando que o joelho volte a ser tão forte e estável quanto antes. No campo da reabilitação, a jornada não termina com a cirurgia.
A reabilitação pós-cirúrgica é como um processo de reconstrução após uma grande reforma. Com a ajuda de fisioterapeutas, trabalhamos para restaurar a força, a flexibilidade e a estabilidade do seu joelho. Esse acompanhamento é essencial, garantindo que cada passo dado na recuperação seja seguro, eficaz e direcionado ao retorno total às atividades. Lembrar que cada lesão e cada pessoa são únicas, isso é crucial. Assim, cada plano de tratamento é personalizado como um traje feito sob medida, para pessoas às necessidades específicas de cada paciente. Prevenir uma lesão do ligamento cruzado anterior é como construir uma fortaleza ao redor do seu joelho. Não se trata apenas de evitar a dor, é sobre fortalecer e proteger uma das áreas mais importantes do seu corpo para atividades esportivas e diárias. Aqui estão algumas estratégias chaves para você. Treinamento de força. Imagine seus músculos como uma armadura para os joelhos. Programas de treinamento de força focados em fortalecer os músculos ao redor do joelho e da coxa são essenciais. Eles atuam como suportes, estabilizando a articulação do joelho e reduzindo os riscos de lesões. É como fortalecer os alicerces de um prédio para suportar melhor as tensões. Saber aterrissar corretamente após um salto é como aprender a aterrissar um avião com segurança. Essas técnicas minimizam o estresse no LCA durante as atividades esportivas, garantindo assim que o impacto seja distribuído de forma mais segura e eficiente. Focar no fortalecimento de grupos musculares específicos, como quadríceps, isquiotibiais e músculos da panturrilha é crucial. É como reforçar as cordas de um paraquedas. Cada fibra conta quando se trata de estabilizar o joelho. Exercícios que aprimoram o equilíbrio e a consciência corporal, ou seja, a propriocepção. São como ter um sistema de GPS interno. Eles ajudam a desenvolver melhor uma coordenação, o controle do corpo, reduzindo assim os riscos de movimentos descontrolados que podem levar às lesões. Nos esportes de contato, utilizar equipamentos de proteção como joelheiras pode ser comparado a usar capacete ao andar de bicicleta ou de moto. Eles oferecem uma camada adicional de segurança, ajudando a minimizar os riscos de lesões do LCA. Implementar essas estratégias é como ter um plano de saúde abrangente para os seus joelhos. Elas não apenas protegem contra lesões, mas também melhoram o desempenho geral, tornando você um atleta mais forte, mais resistente e mais consciente. Entender as causas, reconhecer os sintomas e conhecer as opções de tratamento é como ter um mapa detalhado para uma viagem segura e muito bem sucedida. Agora, pense em prevenção como seu escudo protetor. A implementação das estratégias de prevenção como treinamento adequado e fortalecimento muscular é como construir uma fortaleza ao redor dos seus joelhos. Ela desempenha um papel crucial na redução dos riscos de lesões do LCA, permitindo que você continue desfrutando de suas atividades esportivas com confiança e segurança. Se você sentir o primeiro sinal de algo errado, consultar um profissional de saúde é como chamar um guia experiente quando você se depara com um caminho incerto. Um diagnóstico preciso e um plano de tratamento apropriado podem ser a chave para uma recuperação rápida e eficaz. Lembre-se, seja você um atleta de alto desempenho ou alguém que ama se exercitar no final de semana, cuidar do seu corpo é fundamental. Com as informações e estratégias certas, você pode proteger os seus joelhos e garantir muitos anos de atividades esportivas e uma vida saudável, mas também ativa. Vamos cuidar de nós mesmos, um dos outros. A jornada de recuperação de uma lesão do LCA é como uma escalada de montanha e o fisioterapeuta é o seu guia experiente. Cada passo é cuidadosamente planejado e executado, visando não apenas a restauração da funcionalidade do joelho, mas também a prevenção de futuras lesões. Vamos explorar esse processo passo a passo. Na etapa da avaliação inicial, o fisioterapeuta faz uma avaliação abrangente, considerando o histórico do paciente, realizando um exame físico detalhado. É como fazer um raio-x da situação, entendendo a extensão da lesão e planejando a rota de recuperação. Controle da dor e inflamação. No primeiro estágio, o foco é acalmar a tempestade, controlar a dor e a inflamação. Técnicas como terapia manual, aplicação de gelo e modalidades analgésicas são como ferramentas para navegar através desse desafio inicial. Após a imobilização, é essencial recuperar a mobilidade. O fisioterapeuta trabalha para restaurar a flexão e extensão completas do seu joelho, usando exercícios e alongamentos específicos. É como lubrificar uma dobradiça enferrujada, trazendo-a de volta à sua função plena. Construir força muscular é como reforçar os alicerces de uma casa.
O fisioterapeuta guia o paciente através de um programa progressivo, focando em fortalecer os músculos ao redor do joelho para melhorar a estabilidade. Melhorar o equilíbrio e a consciência corporal é crucial. A propriocepção é a bússola interna do corpo, ajudando a restabelecer a coordenação e confiança no seu joelho. Reeducar a coordenação motora é como programar o software do corpo. O fisioterapeuta usa exercícios específicos para aprimorar a forma de caminhar, correr e realizar atividades funcionais, assegurando um retorno eficiente às atividades diárias e esportivas. Conforme a recuperação progride, o treinamento se torna mais específico. É como um ensaio geral antes de uma grande apresentação, preparando o paciente para retornar com segurança às suas atividades esportivas. E por fim, o fisioterapeuta educa o paciente sobre como evitar novas lesões. É como ter um manual de instrução personalizado, abrangendo desde a técnica adequada até ajustes no estilo de vida. Em cada fase dessa jornada, o fisioterapeuta está ao lado do paciente, oferecendo um suporte, orientação e expertise. Juntos, eles trabalham para escalar essa montanha visando alcançar o pico da recuperação em uma vida ativa e saudável. Bom, chegamos ao final da nossa jornada de hoje, explorando a crucial reabilitação do ligamento cruzado anterior. Como vimos, esse processo exige uma abordagem cuidadosa e personalizada, e nós, fisioterapeutas, somos peças-chave nesse quebra-cabeça. Nosso objetivo é não apenas restaurar a função do joelho, mas garantir que cada paciente retorne às suas atividades com confiança, segurança e, acima de tudo, uma saúde duradoura. Se você gostou desse vídeo e quer continuar aprendendo conosco, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e seguir a Físio Vital nas redes sociais, especialmente no Instagram e TikTok. Assim você fica por dentro de todas as nossas estreias e novos conteúdos, sempre repletos de informações valiosas e dicas práticas. Acompanhe também o meu trabalho pessoal no Instagram, @alanfaleiros, onde compartilho mais insights e experiências do mundo da fisioterapia. Agradecemos por nos acompanhar até aqui. Lembre-se, cuidar da saúde é um investimento para a vida. Continue conosco nessa jornada de conhecimento e bem-estar. Até o próximo vídeo e um forte abraço a todos!